Olá amigos, tudo bem? Bom, eu acabei de pegar aqui as impressões que eu mandei fazer do dossiê 2. Aí está, um trabalho árduo, foi bastante trabalhoso realmente fazer este segundo dossiê. Olha a grossura que ele ficou. Bom, eu agora estou indo lá para o Ministério Público e também para o Tribunal de Contas da União. Ainda não sei se a sequência vai ser essa, mas enfim, estou indo para lá agora. Bom, gente, eu tô indo pro Tribunal de Contas da União, tô aqui por trás dos ministérios. Esse prédio amarelo à frente de vocês aí é a Câmara, quer dizer, o anexo da Câmara, né, o anexo 4 da Câmara. E logo ali na frente é o Tribunal de Contas da União. Você foi entregue no TCU, agora vamos para o Ministério Público. Vamos lá. Bom, estou chegando aqui agora no Ministério Público. Missão cumprida aqui no Ministério Público Federal. Você foi entregue. Olá, amigos da Ops, tudo bem? Bom, este é mais um vídeo da Ops. Aliás, um vídeo muito especial. Hoje é dia 6 de maio de 2014. São exatamente 18 horas e 37 minutos. Eu acabei de chegar aqui em casa. No começo da tarde eu saí para imprimir o nosso dossiê, o segundo dossiê, o dossiê 2. Então eu fui numa gráfica rápida, fiz a impressão de 3 volumes. Um volume já foi entregue no TCU, a denúncia já foi formalizada no TCU. Depois de lá eu fui ao Ministério Público. No Ministério Público, na verdade, eu fiz 2 coisas. Uma foi protocolar a denúncia contra esses parlamentares que constam no dossiê. E também fui protocolar um documento para que o Senado seja chamado a explicar o motivo de não ser transparente. Tá? Isso eu vou deixar o assunto para depois. Aliás, vou deixar até um link na descrição do vídeo do meu artigo que eu escrevi na revista Congresso em Foco, na verdade no portal Congresso em Foco, que eu conto a história do que está acontecendo com o Senado Federal. Uma casa legislativa, a casa do povo, que não quer ser transparente. Mas assim, voltando ao dossiê. Enfim, as denúncias então foram formalizadas. Você que foi no endereço tirar uma foto para mim, para mandar de determinadas empresas, de cidades do sul ao norte do país, você saiba que este dossiê só existe porque vocês me ajudaram. Aqui eu vou mostrar, vou passar a página rapidamente para vocês, para ver que não são folhas limpas, realmente são 162 páginas com a documentação, com vários documentos anexados, com fotos, com informações que indicam que algo errado pode estar acontecendo na maneira com que alguns políticos manuseiam dinheiro público. Eu deixo muito bem claro aqui também o seguinte: são 23 parlamentares aqui descritos. Eu não estou dizendo, em momento algum falei isso, e jamais vou falar que desses 23, tá aqui o índice, desses 23 aqui, eu não estou dizendo que eles são corruptos, não. O que acontece aqui é o seguinte: esse dossiê, ele tem desde denúncia de nota fiscal inválida, que foi apresentada na CEAP, apresentada na Câmara Federal para reembolso, nota inválida, nota que não tem mais validade. Ela foi apresentada por um parlamentar,
E ele teve o dinheiro referente àquela nota depositado na conta dele como forma de ressarcimento pela despesa que ele teve. Este é um caso, por exemplo, que não é uma corrupção, não é o político não foi corrupto nisso. Ele foi negligente. A equipe que trabalha com ele foi negligente em ter aceito aquela nota vencida. E também negligente a Câmara Federal, que tem pessoas que trabalham justamente para tirar, para não aceitar as notas que não valem, que não têm validade. Enfim, também a Câmara teve a sua parcela de culpa. Então, por exemplo, este político eu não considero corrupto. Ele foi desleixado, ele foi desatento. Aí ele está no dossiê por quê? Porque ele, essa nota, por exemplo, ela não pode ser paga. Então ele vai ter que devolver esse dinheiro. É um documento inválido. Tem também casos de nota que foi cancelada. Foi emitida ao parlamentar, o parlamentar pegou a nota e apresentou lá na Câmara, e depois, quer dizer, nesse meio tempo, a nota foi cancelada. Ora, se uma nota foi cancelada, então ela deixa de existir. Se deixa de existir, então é uma nota que não tem mais validade. Portanto, o parlamentar não poderia ter recebido o dinheiro referente a essa nota. Então ele tem que devolver esse dinheiro. E depois ele vai se ver com a empresa, por que que ela cancelou, enfim. Então, nem todos os políticos que estão aqui são políticos que eu considero corruptos. Eu considero que são pessoas desleixadas que não tiveram o zelo suficiente com o dinheiro público. Agora, é claro que existem indícios de empresas fantasmas, existem indícios de empresas que cobram por um serviço que aparentemente não foram concluídos, não foram feitos, na verdade, e até casos de normas que não são cumpridas, normas da própria Câmara Federal que não são cumpridas e, de alguma forma, foram aceitas. Portanto, eu quero dizer o seguinte, que os casos envolvendo cada um dos 23 que estão aqui dentro merecem ser investigados. Investigados a fundo. Enfim, se tiver que abrir uma sindicância que abra, se tiver que abrir, enfim, eu não sei os termos jurídicos, mas. E se tiver que abrir um processo criminal, também que se abra. Agora, quem vai dizer se é corrupto ou não é a justiça, não sou eu. Então, eu quero deixar muito bem claro isso. Os 23 que estão aqui, eu sei que vocês vão reclamar. Eu vou colocar a lista dos 23. Vai ser divulgada a lista dos 23. Não vou divulgar os casos. Uma vez que está na justiça, não é interessante que a gente fique divulgando os gastos os casos assim. Mas os nomes eu vou divulgar. Enfim, este terceiro volume. Eu tenho aqui para poder entregar a uma pessoa que eu ainda não vou poder falar para vocês. Na verdade, eu nem sei se eu conseguirei entregar a esta pessoa. Mas se eu conseguir entregar para esta pessoa, tenho certeza que a nossa operação vai dar um salto muito grande para que os próximos dossiês que vierem sejam feitos, tenham mais colaboradores. Até aproveito para dizer o seguinte: a partir deste momento já se iniciou o trabalho para o dossiê 3, sendo que esse dossiê 3 a gente vai seguir exatamente como a gente está seguindo agora, mas também eu quero abrir aqui a todas as pessoas. A operação política supervisionada ela não vai se restringir a fiscalizar e denunciar. Não, nós também, nós da operação, queremos ser um canal para receber denúncias de vários órgãos que seja. Eu estou falando isso porque eu já recebi algumas denúncias com bastante fundamento, e são denúncias que, obviamente, a gente da operação não tem condições de investigar. São coisas internas, são coisas assim muito grandes que só com o poder de polícia para poder investigar. Mas o que que a operação pode fazer? Bom, digamos que você é uma pessoa que trabalha em determinado órgão e você sabe que está acontecendo alguma coisa errada dentro desse órgão. Você tem provas disso, mas você não pode falar porque, poxa, você trabalha lá dentro, você corre até risco de vida, se for o caso, não sei. Mas o que você pode fazer? Até de forma anônima. Você pode mandar um e-mail, o e-mail tá na descrição do vídeo. Você pode mandar um e-mail, me mande detalhadamente qual é o caso, anexe documentos. Enfim, tudo que você tiver, porque a partir do momento que eu tiver com isso em mãos, nós vamos encaminhar a quem de competência, se for polícia, se for Ministério Público, se for, enfim, Tribunal de Contas do Estado, da União, enfim. O que eu quero é que a operação política supervisionada seja, além de uma fiscalizadora, também uma centralizadora de denúncias envolvendo
gastos públicos, envolvendo dinheiro público. Como eu tenho já uma certa relação com a grande imprensa brasileira, eu posso até mandar isso para algum jornalista e pode publicar. Enfim, a gente sabe que mais do que, quer dizer, tão importante quanto a justiça para esclarecer os fatos, é a gente externar isso de maneira maciça. A partir do momento que grande parte da sociedade brasileira toma conhecimento de que determinado ato está sendo cometido, bom, a coisa já muda. A gente sabe que a mídia é o quarto poder aqui no Brasil. Eu gostaria de pedir a vocês que colaborassem financeiramente com a Ops. Vale lembrar que isso aqui são impressões coloridas, tá? São 163 páginas. Saiu 90 centavos cada página pelo volume de impressões que foram conseguir, que é 1,25, fizeram 90 centavos. Então você faz o cálculo de quanto custou cada um dos três volumes do dossiê. Então eu não estou pedindo para você, então vou te dar um dinheiro, toma. Não. Eu só peço que vocês comprem a camiseta. Até eu estou usando a minha especial, porque ela não está à venda, essa aqui deste tamanho, porque a minha tem um monte de X, um monte de G, mas eu tenho as camisetas P, M, G e GG. O link está aí embaixo, você pode ir lá, por favor, compre a camiseta, mesmo que você não vá usar, dá de presente, entendeu? Mas enfim, é uma camiseta boa, a malha é muito boa, 100% algodão, e uma vez que você compra a camiseta, você vai estar ajudando a devolver esse dinheiro dessa impressão. E eu não estou fazendo conta do trabalho que eu particularmente tive dos últimos, principalmente, 3 meses, que eu fiquei praticamente, quase que exclusivamente trabalhando no dossiê. Então isso é o que eu faço, eu gosto disso, é a minha doação ao nosso país. Agora, se você puder ajudar financeiramente comprando a camiseta, poxa, vai ser uma ajuda e tanto. Quero agradecer, aliás, o nome eu posso dizer, ao Jonathan, que fez o logotipo da Ops, tá? Aliás, está aqui, Jonathan, o seu trabalho na capa do dossiê. Quero agradecer também ao Ismael, que desenvolveu o site ops.net.br. Esses dois eu sei que a gente pode, que eu posso falar o nome, que não tem problema. Né, aos demais, que eu sei de cabeça que não posso falar, porque realmente pediram anonimato. Mas é isso aí, gente. Muito obrigado, um grande abraço e até mais.